4 anos esperando por uma resposta da justiça. Para a família é muito agoniante, nós não temos o corpo da Lília, a gente não tem onde levar flores para ela, então assim, para nós está sendo muito agoniante. O júri popular chegou a ser marcado para esta quarta-feira, mas foi suspenso. Sentariam no banco dos réus Juscelino Pinto Fonseca, apontado como mandante do crime, Ronaldo Rodrigues Ferreira, acusado de ser o executor do homicídio, e Cleonice de Fátima Ferreira, babá da família de Lilian, responsável em passar informações da vítima para Ronaldo e Juscelino. Segundo a família de Lilian, a defesa dos réus pediu a suspensão do júri porque existem dois processos que ainda não foram julgados, onde Juscelino e Ronaldo denunciam a Polícia Civil pelo crime de tortura. Eles alegam que foram forçados a confessar um homicídio. Para a irmã de Lilian, não existem dúvidas sobre o que aconteceu. Foram eles mesmo que fizeram, confesso, né, de que eles incineraram o corpo da Lília lá na caldeira. Então, assim, não temos dúvida que foram eles. O contato direto com a Lília era a Cleonice. Então, a Cleonice foi a que, né, matou a minha irmã, né, porque ela que fez tudo, porque ela queria a filha dela para ela, né. Segundo o processo que corre na justiça, Lilian de Oliveira, de 40 anos, foi morta a mando do amante, Juscelino. Ele é dono de um laticínio em Pires do Rio e, segundo a Polícia Civil, vivia um relacionamento extraconjugal com Lilian. Os dois chegaram a ter uma filha juntos, mas Juscelino estaria com ciúmes da vítima e irritado porque teria sido chantageado. Na época, o delegado do caso, Tiago Martiniano, deu detalhes do depoimento de Juscelino. Ele se sentia chantageado pela Lilian, palavras dele, de até contar sobre esse relacionamento para a família, para a esposa, e também que ele tinha ainda um sentimento, né, de amor ali pela Lilian, de posse, de ciúmes, e palavras dele também que estava sendo feito de trouxa, que estava bancando a Lilian, que já estava com outro homem. Segundo consta nos autos, Ronaldo, apontado como autor da execução, cometeu o crime em troca do perdão de uma dívida de R$ 20 mil, dinheiro que devia ao amigo Juscelino. Lilian foi vista pela última vez no dia 13 de fevereiro de 2020, quando desembarcou aqui no aeroporto de Goiânia, depois de voltar de uma viagem da Colômbia, onde tinha passado alguns dias com um novo namorado. Neste ponto, ela embarcou em um veículo. Dentro dele, segundo investigações da Polícia Civil, estava Ronaldo, o executor do crime. Ronaldo contou à polícia que atingiu Lilian com uma marreta na cabeça, ainda dentro do veículo. E que depois disso seguiu em direção à fazenda do empresário e amante de Lília, onde os dois incineraram o corpo da vítima. A polícia concluiu que o corpo de Lilian foi colocado dentro dessa caldeira que fica no laticínio de Juscelino, em Pires do Rio. Mas a perícia não conseguiu encontrar material biológico na época. Juscelino e Ronaldo chegaram a ficar presos por alguns meses, mas foram soltos para aguardar o julgamento em liberdade. Em junho deste ano, o repórter da Record, Roberto Cabrini, esteve frente a frente com Juscelino, que negou ter mandado matar a amante. O depoimento consta o senhor admitindo ter sido o mandante do crime, certo? O senhor assinou aquele depoimento. Tem a Assinei o sua que eles assinatura. pôs lá, eu Aquela assinei. assinatura é sua. Foi. O que ele pôs era lá, eu assinei. Eu queria sair fora daquilo lá, senão eu me matava lá, apanhando mesmo para valer. O senhor tem a sua consciência totalmente tranquila? Tranquilo. Tranquilo. A família espera que a justiça não demore tanto para ser feita. O que nós queremos agora é que todos o desfecho seja feito, né? E que a justiça também seja feita. Esperamos agilidade, né? Que esse processo corra o mais rápido possível para que a família tenha justiça. Porque a agonia nossa é muito grande.